Ui! Que grande bola do Vieira! Que grande momento! É uma falta e uma infração por tudo. O Pedro ali a franzir o sobreolho, mas estamos no All-Star, não vai. Falhar, mais um ressalto para Duvier, mais dois pontos com falta, e eu acho que nesta jogada o Hugo. Duvier, bola à mão do entreposto. Duvier de 3 e o converte. Um jogador que militava no Galitos. Galitos. Duvier para e lança. Mais um triplo para. E Duvier está imparável. Imparável Bryce Duvier.
Thank you.